Tem uma empresa que eu biografiei, a Júlio Simões, a JSL Logística, que tem um slogan que eu gosto muito, que ela diz que é entender para atender. Eu não posso atender você se eu não te entendo. Elias Awad, o que, que eu posso falar do Elias Awad? Meu amigo, meu biógrafo. E ele fez eu ligar algumas chaves aqui sobre como transformar a vida das pessoas, não apenas com conhecimento, não apenas com referência, mas com atitude, com uma postura vencedora. Quando a gente busca uma solução, a gente pega o carro, roda quilômetros para encontrar. É incapaz de abrir a gaveta para ver se a solução está lá. E ela está lá. Eu achei incrível a sensibilidade dele em como, de fato, traduzir a história de um grande empreendedor. Por um ponto em comum que a gente tem, que eu classifico como paixão. É paixão pelo que a gente faz, por gostar demais do que a gente faz. Olá, é uma honra tê-lo novamente aqui acompanhando Biografias, onde você sabe, né? Nós contamos histórias que nos dão orgulho de ser brasileiro. O universo é imperfeito. A Terra é imperfeita. O ser humano é imperfeito. Como ele é imperfeito, quem fica buscando a perfeição se frustra. Mas se você não tem prazer, não tem motivação naquilo que você faz, não vai dar certo. Mas tudo é uma opção de escolha. Sucesso é uma opção de escolha, fracasso também. Então eu espero que vocês escolham o caminho do sucesso e principalmente que vocês efetivamente tenham muito sucesso. Porque tenho certeza que a hora que vocês tiverem muito sucesso, vocês vão querer escrever uma biografia. Né? Eu estou aqui, o Tuto está aqui para vender biografia para vocês, tá bom? Obrigado pessoal, uma grande honra estar aqui com vocês. Obrigado.